É isso então. Ah, estamos de volta, né? Claro, naturalmente, sempre a segunda, sempre quarta e sempre sexta. Estamos aqui no finalzinho da tarde, começo da noite, né? Dizer para o Luca lá na técnica que eu estou ouvindo um pouquinho de reverb, mas já ele resolve isso, né? Vamos então, hoje nós temos um entrevistado, né, que já está aí a postos para entrar conosco, que é o Nelson Freitas Eguia. O Nelson, ele é cirurgião dentista, formado pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, presidente da Comissão de Ética e Gestão, né, desde 2014 a 2016. Atualmente, ele é presidente do CRO, Conselho Regional de Odontologia. Está conosco já aí, agora entrando aqui na janelinha no lado. Então, ele, o Nelson Freitas Eguia. Um bom começo de noite, Nelson. Tudo bem? Tudo bem, Cláudio? Um bom começo de noite para todos vocês. Uma satisfação, uma honra poder estar participando do programa de vocês. E uma boa noite para todos os ouvintes que nos acompanham. A honra é nossa. Nesse momento, Nelson, pandêmico que nós estamos vivendo, naturalmente a odontologia também se adequa a essas situações, não é? Os atendimentos e tudo, não é? Teve que continuar, não é? Tem tratamentos odontológicos que precisam ter o seu seguimento. E isso é óbvio, é de domínio público, não é? Agora, uma pergunta mais específica que queria eu te fazer. Hoje no Brasil, ainda existe muita carência de profissionais de odontologia, Nelson? Olha, Cláudio, hoje, com certeza, não existe a carência do serviço de odontologia. Né? Hoje, nós temos aí, no Rio Grande do Sul e no Brasil, uma quantidade bastante expressiva de profissionais, né, na área de odontologia, inclusive no Rio Grande do Sul. Hoje, nós temos uma saturação. Né? Nós já temos uma quantidade, digamos, exagerada de profissionais prontos e habilitados para exercer a profissão hoje no Rio Grande do Sul. Eu te pergunto isso porque existem vários tratamentos que são, né, especializados justamente da odontologia, como próteses, como tratamento de quem é lábio leporino. Te digo isso porque tenho um filho que é lábio leporino e que fez tratamentos maravilhosos aí com dentistas fantásticos, todos eles, né, muito bem atendidos. Mas a maioria das pessoas ainda não tem acesso a muitos serviços oferecidos, né, e a esses profissionais nestas especialidades, como, por exemplo, o lábio leporino, embora a gente saiba que muitos atendimentos são feitos, né, geralmente em Porto Alegre, né, quem está no interior vai se consultar em Porto Alegre e faz lá o tratamento, né, e também em próteses, essas coisas. O SUS fornece esses tratamentos em grande escala, Nelson? Cláudio, não, o SUS não disponibiliza esse tipo de tratamento em larga escala. Realmente, nós temos em Porto Alegre, né, unidades, centros de atendimento específicos para lábio leporino. Sei também de centros que existem em Santa Catarina, Paraná, São Paulo, Rio. É realmente um tratamento específico. Claro que de largo conhecimento pela parte, né, da odontologia, os cirurgiões que atuam nessa área são bastante competentes e têm o conhecimento, né? Eu te diria que hoje o grande problema da odontologia, né, na saúde privada é a quantidade de profissionais disponíveis no mercado. Tem demais. E é assim, tem demais. E esse excesso de mão de obra, ele acaba comprometendo, né, a qualidade da remuneração do cirurgião-dentista da saúde pública, Que né? loucura isso. Tu sabes, Nelson, Exatamente. que no, na área do direito, nos anos 80 e 90, acontecia isso também, né? Que curso tu estás cursando? Direito. Que curso tu estás cursando? Direito. Né? Aí, nossa, tinha 10 advogados em cada esquina. Deu uma tranquilizada agora, né? Agora, isso aconteceu com a odontologia também, Nelson? Sim, eu sou uma testemunha de que quando nós iniciamos
no Conselho de Odontologia, em 2014, nós tínhamos no estado 15 faculdades de odontologia. Já era um número exagerado. Né? 15 já era exagerado, em 2014. Hoje, nós estamos em 2020, 6 anos depois, no Rio Grande do Sul. 6 anos depois, nós temos 27 faculdades de odontologia. Realmente é um número bastante alto. Nossa, nós, no ano de forma em média, 2019. hein, Nelson? Oi. É muita gente. Pois não. Não, eu estava te dizendo aqui, forma em média quantos por ano, Nelson? No ano de 2019, nós formamos um pouco mais de 1.200 cirurgiões dentistas, só no ano de 2019. Nós emitimos o documento, né? A formação pertence às faculdades. Mas, como eu estava te dizendo, e essa é uma das ações que nós temos, né, no Estado. Já parabenizei várias vezes o nosso departamento jurídico, que atua com bastante afinco neste assunto, que nós, desde o final do ano passado, nós obtivemos êxito em ações liminares para impedir concursos, públicos, né, a partir dos seus editais. Quando os editais eram publicados, anunciando a remuneração do dentista de uma forma aviltante, nós entramos com um processo de uma liminar solicitando a impugnação daquele edital e interrompemos aquele concurso. Nós temos feito isso, já obtivemos êxito em várias prefeituras, em várias localidades, e nós já começamos a ser conhecidos, né, nas prefeituras que, ó, cuidado com a publicação aí de edital para concurso de dentista, que se o valor de remuneração não estiver adequado, o Conselho de Odontologia vai atuar. Então, nós temos conseguido barrar esse tipo de situação, buscando defender os interesses dos nossos colegas. É impressionante isso, né? É uma coisa assim, eu digo que anômala, né? Porque quanto tempo leva um profissional para se especializar, quanto tempo leva um profissional para, né, para estar pronto a atuar na odontologia, mas aí há o excesso de demanda. Interessante, viu, Nelson? Esse excesso de demanda, geralmente, ele é concentrado nas grandes cidades e sua grande maioria está lá no privado. E aí, quando você chega no estatal, às vezes tem fila para marcar consulta com o dentista, aí demora, aí leva um mês para o outro e vai indo. É isso que tu falasse agora, né? O excesso de profissional causa todas essas coisas, né? Impressionante isso. É É, impressionante. exatamente. Ô, É uma Nelson, situação. Oi. a odontologia, né? Não, pode falar, por favor. Não, eu estava complementando que, embora nós tenhamos hoje uma quantidade bastante grande de cirurgiões dentistas, né, nós ainda temos na nossa sociedade os reflexos das doenças bucais, tanto da cárie quanto do câncer de boca. A saúde pública, ela precisa, né, de urgentemente de providências, né, tanto na parte de odontologia quanto na parte de assistência médica. Na parte de odontologia, a gente já vem atuando há 4 anos com um dos nossos projetos, que é a Operação Asa Branca, né? Foi uma ideia que nós implantamos, aonde nós fiscalizamos os postos de saúde dos municípios de todo o estado, né? Esse é o nosso objetivo. Nós já chegamos a mais de 350 municípios com os postos de saúde fiscalizados, aonde os nossos fiscais, eles vão até as unidades, eles têm todo o processo de fiscalização, de avaliação, seguido de um relatório. E as providências, elas vêm sendo tomadas de acordo com as irregularidades que são encontradas nesses postos de saúde. E não havendo a providência de parte do prefeito, né, ou do responsável nas unidades, nós estamos fazendo uma denúncia em nível de Ministério Público, né, e oficiando, né,
uma ação civil pública em nome do prefeito, contra a pessoa física do prefeito. Surte efeito, porque a partir destas providências, né, ou resolve ou fica totalmente responsabilizado por qualquer dano que venha a ser causado à saúde daquela pessoa, né, pelo não cumprimento, pela não solução daquelas irregularidades apontadas em relatórios de fiscalização. É, num primeiro momento, essa nossa ação ela contempla a classe odontológica, porque o cirurgião dentista nos relata invariavelmente: olha, muito boa essa ação de vocês, isto nunca foi feito. Porque inicialmente se imagina que isso é uma ação a ser realizada pela vigilância sanitária. Mas qual seria a vigilância sanitária que estaria fazendo uma autofiscalização? Né? Imagina um agente de vigilância sanitária de um município chegar a informar o prefeito que interditou um posto de saúde por não estar em condições. É um absurdo, né? Eu nunca ouvi falar isso. Então, alinhado com o Ministério Público do Estado, nós estamos com essas ações e nós estamos fiscalizando os postos de saúde e temos encontrado invariavelmente uma quantidade grande de irregularidades e apontando para que sejam sanadas e que a população, né, tenha uma saúde pública adequada, tenha à disposição deles um tipo de atendimento digno do nosso povo gaúcho. Nelson, hoje qualquer irregularidade, qualquer coisa que seja constatada pela nossa comunidade, em qualquer que seja o lugar do Rio Grande do Sul, tudo isso pode ser relatado naturalmente ao Conselho Regional de Odontologia, como tu bem disseste aí, não é? E aí, com toda essa carga de profissionais do mercado, com esta superpopulação de dentistas no mercado, né? Eu não sei se isso está assim a nível de Brasil ou só a nível do Rio Grande do Sul. Nós ainda temos muita gente sem dentes, com deficiência de tratamento e que não tem acesso, na verdade, ao dentista, né? E tudo isso por conta de tudo que tu já explicou aqui. Luzinha no fim do túnel, alguma esperança no horizonte de que isso venha a se equalizar e que fique bom para os profissionais dentistas e também para a população? Então, Cláudio, excelente a tua colocação, a tua pergunta, porque é exatamente isto, é exatamente esta situação que nós estamos focados e nós vamos buscar resolver, né? Porque quando as pessoas falam em saúde pública, os postos de saúde, não, porque nós temos tantos postos funcionando, porque o SUS funciona, porque o Brasil é o único país no mundo que tem um sistema único de saúde, porque realmente, só que o grande problema é o seguinte: o SUS, ele é do tamanho, né, e eu não tô diminuindo o SUS, tá? Eu estou simplesmente ilustrando o meu comentário. Ele é do tamanho de um grão de areia. Ele deveria ter o tamanho de uma rocha gigantesca. Ou seja, nós precisamos aumentar, nós precisamos multiplicar o SUS N vezes, tantas quantas necessárias para a gente poder disponibilizar um atendimento para a população de todos os municípios, de toda a população do Brasil. Nós temos, sim, cirurgiões dentistas em demasia no Brasil inteiro. Sim, é um reflexo. São Paulo é gigantesco o excesso que tem de profissionais, Rio de Janeiro, Minas Gerais, no Brasil inteiro, tá? Com certeza no Brasil inteiro. Mas este comentário eu faço em relação à saúde pública como um todo, né? Não só na odontologia. Assim, E essa visão e esse aprendizado eu trago rotinas e das visitas aos postos de saúde. Quando não visitados, eu recebo os relatórios da fiscalização, né? Então, assim, ó, a gente tem ideia, a gente tem noção do que acontece na realidade no atendimento, o fluxo de atendimento de pacientes. E aí é por dados publicados pelas próprias secretarias de saúde.
O fluxo ele é muito baixo. A necessidade de atendimento, tanto em odontologia quanto em medicina, da nossa população é imensamente maior do que o que é disponibilizado. Eu conheço várias pessoas, e provavelmente tu devas conhecer também, casos de pessoas que estão aguardando, né, para ser atendida pelo SUS. Eu tenho uma funcionária que a promessa de atendimento dela é para o mês de novembro. Então, isso não pode existir. A nossa saúde pública não pode ser desta forma. Nós precisamos aparelhar, nós precisamos informatizar. A tecnologia precisa estar em cada metro quadrado da saúde pública para que a gente possa ter uma saúde pública pronta para o atendimento dos pacientes. Não estou dizendo que um paciente quer consultar hoje tem que ter uma consulta hoje, nada disso. Urgência e emergência, sim, imediato. Agora, que o agendamento de uma consulta, quando encaminhada por um clínico geral, por uma especialidade, que essa consulta seja agendada de forma razoável, para uma semana, para 10 dias, normal, como um... Se eu ligar hoje para um médico para marcar um cardiologista, seja particular ou através de um convênio, provavelmente eu vá conseguir uma consulta para a semana seguinte ou para 10 dias, algo razoável. E é isso que a gente tem que buscar. É esse tipo de disponibilidade que nós temos que ter. Ah, mas isso custa caro. Sim, custa caro. Não é barato, mas eu posso dizer, Cláudio, para vocês que estão nos acompanhando, é muito mais barato do que a quantidade de dinheiro que escoa, né, pelos ralos e vão e saem a fundo perdido e desaparecem nas contas públicas, como a gente já viu inúmeras vezes acontecer. Na mão de corruptos. Na mão de corruptos. Os investimentos feitos preteritamente por governos comprando plataformas de petróleo que estavam destruídas, aposentadas, pagando milhões... Então, assim, eu tenho certeza que se houver foco na saúde, a população terá uma saúde digna, um atendimento digno para as suas necessidades. Coisa boa. Nelson, quem tiver alguma reclamação, alguma denúncia, ou que porventura alguém do interior queira entrar em contato com vocês, qual é o endereço eletrônico ou o telefone para entrar em contato com o CRO? Nós temos as nossas plataformas, no site tem todas essas informações, www.cros.org.br, www.cros.org.br. Acesse o site, lá tem todos os links, tem WhatsApp, tem e-mail, no próprio site tem também um espaço ali para registrar uma solicitação, uma denúncia, um questionamento. Nós estamos à disposição para atender a sociedade. Nelson Freitas Eguia, cirurgião dentista, né, e que também atualmente é presidente do CRO, Conselho Regional de Odontologia. Muito obrigado por ter destinado aqui este tempo ou tendência para que a gente pudesse levar tão preciosas informações para a nossa sociedade, que sabe a quem recorrer e sabe a quem reclamar, não é? Porque, na verdade, não falta é profissional, o que falta muitas vezes é atitude política, é vontade de botar esse pessoal para trabalhar dignamente para atender o povo. Em muitos lugares isso é feito, mas em muitos lugares ainda não. Nelson, muito obrigado pelo carinho e até a próxima. Muito obrigado, Cláudio, obrigado pela oportunidade. Um grande abraço para ti e para todos os ouvintes. Fiquem com Deus. Muito obrigado, Nelson. Muito bem, foi aí o Nelson Freitas Eguia, né, que esteve conosco. Agora nós vamos para um intervalinho rapidinho, porque já já nós voltamos aqui no Tendência e tem mais por aí ainda hoje. Não saia daí, já voltamos. E a vida, tchê. Pois a vida nunca nos deixou tão claro o seu valor, bem mais precioso que todos possuímos. E a vida, tchê,
nunca correu tanto risco. Um toque, um espirro, um bom dia sem a máscara. A tal da máscara pode significar não continuar, interromper sonhos, projetos de vida, amores, a existência, a vida, tchê. Agora não depende só de mim ou de ti. A vida agora depende de todos nós, em todos os rincões do mundo. Usar a máscara, lavar as mãos, manter distância, tchê, significa manter a vida. É por isso que nós estamos aqui, com máscara e sem máscara, de mãos bem lavadas, para te dizer, tchê, não tire esta máscara, e se puder, fique em casa. E a vida, tchê. Pois a vida nunca nos deixou tão claro seu valor. Bem mais precioso que todos possuímos. E a vida, tchê. Nunca correu tanto risco. Um toque, um espirro, um bom dia sem a máscara. A tal da máscara pode significar não continuar, interromper sonhos, projetos de vida, amores, a existência. A vida, tchê, agora não depende só de mim ou de ti. A vida agora depende de todos nós. Em todos os rincões do mundo. Usar a máscara, lavar as mãos, manter distância, tchê, significa manter a vida. É por isso que nós estamos aqui, com máscara e sem máscara. De mãos bem lavadas. Para te dizer, tchê, não tire esta máscara. E se puder, fique em casa. Estamos de volta. Ah, que maravilha. Alô, doutora Renata Zang, como é que está a senhora? Tudo bem? Estou muito bem, e vocês? Ah, tudo bem, tudo tranquilo. Deixa eu ver se eu consigo uma luz melhor aqui. Ah, agora sim. Isso. Tá melhor agora? Tá melhor agora. Ah, então tá tudo bom. Bem, Cláudio? Saudade que eu tava de ti já. Ah, é mesmo, é? Então, igualmente. Ah, é. Mas então, como é que estão as coisas? Como é que vai tudo nesses pandêmicos momentos? Hoje é Dia Internacional
da igualdade feminina, ora veja, que dia próprio para estar aqui. Que dia nobre, né? Nobre, então, realmente. Nós estamos aí lutando, né, para que as coisas retomem uma certa normalidade, mas considerando todas as questões ainda do distanciamento social, mas batalhando, por exemplo, para que a justiça, né, que o poder judiciário retome suas atividades, que as pessoas estão realmente preocupadas, né? Pois é, né? Mas o poder judiciário, na verdade, eu tenho um amigo que é juiz, e ele sempre nos diz o seguinte: olha, o problema é que ainda 80% dos processos estão no papel, né? E aí tem que manusear. Aí vai lá, pega no fórum, leva para o escritório, pede vistas, leva a cópia, deixa a cópia, e aí é muito perigoso, né? A justiça depende de aglomeração para funcionar. Houve um, esses dias, um júri aqui em Tramandaí, inovador, né? Com menos aglomeração, transcorreu tudo bem, nós estivemos lá, cobrimos, sim, mas o problema é que na parte do papel, aí não tem jeito, né, doutora? É, realmente, e a questão do tribunal do júri, infelizmente não tem como abrir mão dessa presença física do réu, né, apresentando a sua defesa, da mesma não forma tem ali como os jurados também escutar as testemunhas, então realmente, né, esse contato a gente não vai ter como colocar totalmente online, porque isso tudo, todo um julgamento, ele também está baseado no que os jurados sentem e, na verdade, sobre, né, o que é colocado ali na tribuna naquele momento. Então é um ato muito peculiar, né, que vai ser difícil. Vai aqui ser em Tramandaí, o doutor Gilberto conduziu um júri, né, dentro das regras do regulamento, né, porque já era um júri que necessitava ser feito, tinha que ser feito aí, né, com distanciamento, com tudo, mas esse aí conseguiu, porque muitos não conseguem, né? Mas então, doutora Renata, tem o Dia Internacional da Igualdade Feminina? Pois é, Cláudio, é realmente um dia que nós estamos celebrando, né, com muita, muita força, mas também com uma visão de futuro, né, porque a gente sabe que as mulheres conquistaram muitos direitos, né, desde 1932, quando foi instituído o voto feminino aqui no Brasil, e passamos ali pela possibilidade do disquite, né, que foi uma vitória, acho que foi uma vitória para ambos, né, não só para a mulher, como para o homem também. Ai, quem Mas diga. A gente sempre, né, a gente sempre fala que a possibilidade de se divorciar também foi uma conquista feminina, a questão, doutora, do Renata, anticoncepcional. Os homens também se divorciam. Acredito. É, e também ficam felizes, né? Também, brincadeiras à parte, eu acho, claro, que é uma liberdade, é como eu tava falando numa live agora há pouco, Cláudio. Eu acho que quando a gente fala sobre igualdade de direitos, né, a gente fala sobre se igualar com os homens, não é no sentido de criar uma certa competição, mas é exatamente também pensando numa sociedade em que seja mais leve para ambos, né? Porque assim como verdade, uma mulher tem sido vítima, né, dessa violência desenfreada, isso parte também desse patriarcado tóxico que nós vivemos, que o homem, ele é ensinado a não chorar, ele é ensinado a não expressar seus sentimentos, e ao invés dele chorar, dele conseguir sofrer, ele vai lá e mata a mulher, ele vai lá e agride a mulher, ele vai lá e trata a mulher como uma coisa. Eu não choro, mas te mato. É isso, não. Tá eu errado. Não choro, mas te mato, exatamente. Tá errado isso. Então, quando a gente fala sobre essa igualdade de direitos, sobre essa possibilidade de viver numa sociedade mais consciente, menos tóxica, também é pensando nisso, né? Porque a gente vem numa crescente falando muito sobre os direitos das mulheres e lutando muito, mas em algum momento os homens se perderam na saúde mental também, né? Porque
Se há essa, claro que a gente não coloca a culpa na vítima, longe disso, né? Nenhuma mulher merece ser violentada, nenhuma mulher merece ser estuprada. Mas eu também acho que em algum momento a gente esqueceu de cuidar da saúde mental das pessoas, porque se a gente está nesse nível de agressão, nesse nível de violência, não é a troco de nada, né? Não, não é. Mas um dia eu disse para uma colega sua aqui o seguinte: olha, diz que tem que tratar o agressor, diz que tem que pegar eles, olha, querido, não bate que é feio, olha, dá até cana, viu? Não faz isso, entendeu? Aí existe essas distorções, né, nas leis, olha, se tu bater, tu vai para cadeia, e se tu matar, faz que nem o Misael Bispo, lá em São Paulo. Foi lá no Tribunal de São Paulo, disse: olha, estou com a pressão alta, tem dodói no pé, e essa mão me dói demais. E aí mandaram o Misael, aquele infeliz, para casa. Matou uma colega sua, lembra? Encontraram ela dentro do carro já, só os ossos, dentro de um Exatamente, açude mas lá. é nesse Aí é ponto a complicado. gente conclui que o direito penal ele não resolve nada, né? Não, Muito não, antes, não. pelo contrário, Deixa as quando a pessoas com gente mais raiva. chega, exatamente, quando a gente chega no nível de resolver alguma coisa pelo direito penal, é que todos os outros setores da sociedade deram errado. Então, as pessoas têm que começar a encarar a total falência do Estado nesse sentido, porque a gente não consegue ressocializar ninguém, muito antes, pelo contrário, o momento que a gente coloca uma pessoa, por exemplo, aqui no presídio central, a gente pode ter certeza que ela vai sair pior, né? E eu Exatamente. não estou defendendo o abolicionismo, não tô defendendo, né, a não existência de pena, mas eu estou defendendo que a gente precisa investir numa educação, É que a investir maneira na saúde das com que as penas pessoas. estão sendo cumpridas, né, doutora, é que não surte um Sim, efeito satisfatório, né? Nem teria como. exatamente. E assim, e tudo isso faz com que a gente tenha essa necessidade de estar todos os dias, né, falando sobre a luta pela igualdade feminina. Também parte disso, né? A gente sabe que nós estamos vivendo num estado em que, infelizmente, por exemplo, o nosso presidente da República é um misógino. Ele já manifestou várias vezes desrespeito contra as mulheres, e a gente sabe que, de certa forma, o comportamento dele influencia, né, o comportamento das pessoas. Então, hoje no Brasil, nós estamos na iminência, a qualquer momento, de perder os direitos que a gente levou décadas e décadas conquistando, né, a cada luta ali, conquistando um pouquinho de espaço, né, essa questão do próprio que foi tema de toda a mídia semana passada, da questão do aborto. É uma pauta que a gente precisa conversar, né? A questão da posição das mulheres na política é uma outra situação que precisa ser enfrentada. Por quê? Não tem como a gente discutir a legalidade do aborto se quem está lá julgando e fazendo as leis, a maioria é homem, porque um homem não tem como saber como que é ser estuprado, engravidado uma pessoa que ele não quer ter um filho, porque nunca vai acontecer isso com ele. Então a gente precisa ter mulheres lá para que possa ver essa discussão, entende? Então é uma série de coisas que a gente realmente precisa fazer com que a sociedade entenda que não é mimimi, né? As mulheres têm que ter essa posição de poder decisório também, para que a gente influencie toda a sociedade, né, Cláudio? É verdade. E isso tudo acontece numa hora muito muito tensa, digamos assim, não é, da vida nacional. É uma hora eu diria, de grandes extravagâncias ideológicas, não é? Onde as pessoas fazem, falam e pensam o que bem entende. Só sabe que É verdade. um dia desses aí, mulher, uma mulher, não é? A tal da Sara, aquela lá de Brasília, que tem aquele blog, Sim. e é uma louca, para se dizer pouco dela, né? E ela adotou o Sim. nome que só um ignorante adotaria, que é Sarah Winter, sem conhecer a biografia da falecida Winter.
Falecida Winter era amicíssima e há quem diga que até era amante do Hitler e adoeceu em Berlim e foi desovada em Londres pelas SS. E era de uma família nobre e concordava com o genocídio, com as práticas excessivas do Terceiro Reich. E aí vem aquela idiota oportunista esculhambar com as mulheres, atirar bomba na frente do Supremo. É infeliz, né, doutora? Aí que eu lhe digo... Realmente. Quantas ideias existem e quantas coisas? Lhe pergunto, com Lei Maria da Penha, com todo o aperto, com tudo que tem sido feito, por que que esta violência insiste em não diminuir? É, Cláudio, eu te digo assim, volto a falar. A Lei Maria da Penha, com certeza, foi uma grande conquista, um ganho sem precedentes na história do direito das mulheres. Mas ainda eu acredito que a gente só vai conseguir reverter esse número com base na educação e com base nos cuidados da saúde mental das pessoas. Porque eu não acredito que seja normal uma pessoa tratar, porque as mulheres, se tu for parar para pensar, as mulheres, nós temos um amor incondicional por muitas pessoas, nós às vezes estamos sendo agredidas por esses homens e não temos a coragem de denunciá-los ou muitas vezes de fazer uma representação para que eles não sejam prejudicados, né? Então é muito cruel a gente, as mulheres, eu falo a gente porque cada mulher que é agredida é como se eu fosse, cada mulher que é morta é como se eu fosse. Então muitas vezes tu está dentro da tua casa, né, com o teu marido, com o teu companheiro, com aquela pessoa que tu acredita que vai estar ali para te defender, e é justamente aquela pessoa que traz todo esse mal, todo esse sofrimento, né? Então, eu acredito muito que, de certa forma, a sociedade tem que mudar isso com a educação. E nós, mulheres, também somos muito responsáveis por isso, porque nós criamos os nossos filhos, né? Claro que junto com os pais, enfim, mas as mulheres também, nós temos cada vez mais que ser mulheres que não fomentam esse patriarcado tóxico, né? Que vem sendo muito presente na sociedade brasileira durante muitos anos. Então, a mulher, ela tem que cada vez mais praticar a sororidade umas com as outras, né? Respeitar e fazer sair esse pensamento retrógrado de que mulher compete com mulher. Muito antes, pelo contrário, nós somos irmãs e a gente tem que cada vez mais apostar na educação, porque o nosso sistema penal é falho, nosso sistema, né, político está se demonstrando também que quando chega esses assuntos muito polarizados, como, por exemplo, o aborto, a classe política, eles não querem discutir sobre isso, porque eles não querem se indispor com o seu eleitorado, porque assim como tem pessoas que concordam com o aborto e que acham que é muito cruel uma mulher ficar grávida do agressor, tem pessoas que são fanáticas religiosas que dizem que o aborto é impensável em qualquer situação. Então, o político, ele não quer se indispor com as pessoas, ele acaba não enfrentando assuntos que são nefrálgicos, né? E isso a gente vê em várias searas, não é só no aborto, é em questões políticas também, como impeachment, a gente acaba jogando tudo no colo do STF, porque eles são incapazes de decidir qualquer coisa. Na verdade, o poder como um todo no Brasil, tem criado situações nefastas. Nesta questão do aborto, agora na semana passada, teve aquele caso daquela menina lá no Nordeste. Esta pessoa que eu citei antes aí, foi uma das que pegou o nome do agressor e publicou lá no blog dela. Óbvio, aí todo mundo soube quem era a criança. Isso aí é o tio, então a sobrinha é a fulana. Né? Esses descuidos, essas coisas assim, sabe? É impeachment, STF, tal coisa, STF. Né? E tudo isso nesse momento onde as pessoas querem só uma coisa:
saber exatamente o seguinte. Bom, eu sento naquela cadeira ali, é ali? Olha, parece que é, mas pode ser ali na outra, quem sabe? Não, peraí, eu sento naquela ali. O fulano, onde é que ele senta? Aí acabou a segurança institucional. É, realmente. Sabe que essa menina, eu acredito firmemente que ela deve ter problemas mentais, com certeza, porque não é razoável o que ela faz, né? Ela fez ameaças a ministros do STF, ela se comporta de uma forma totalmente anormal. E eu acho assim que nós estamos vivendo isso no país, né? O próprio presidente, ele toma essa posição e faz com que os apoiadores dele se julguem no direito de poder fazer também. Mas realmente foi uma lástima, trouxe muitos transtornos, porque acabou, de certa forma, sendo totalmente publicizado, né, a família dessa criança, que também já estava sofrendo, e acabou sofrendo muito mais por causa dessa exposição inconsequente. Mas agora me conte, vamos falar de coisas boas também, coisas boas vamos. Também existem. Houve alguma comemoração aí neste dia de hoje? Tem alguma prevista para frente aí? Vai haver uma live para comemorar? Um debate? Já então, houve? Haverá? Já houve a live comemorativa desse dia. Tive o prazer de conversar com a Cláudia Gama, que é uma empresária aqui de Porto Alegre, e nós estávamos falando sobre empreendedorismo feminino, sobre essa questão da necessidade que a gente tem de se colocar sempre à frente dessa luta, né, constante pelos nossos direitos. Mas eu particularmente fico muito feliz, e até fiz um post falando que a gente, conforme vai passando a vida, tu vai se aceitando mais e tendo orgulho também da mulher que se torna, né? É verdade. Porque eu acho que faz parte da evolução e do amadurecimento, de certa forma, a gente aprender a se aceitar mais, né? Se aceitar com aqueles quilinhos a mais, se aceitar com as cicatrizes que o tempo vai nos colocando no rosto. É claro que a gente não abre mão da vaidade, mas essa aceitação e essa benevolência consigo mesma é muito importante, sabe, Cláudia? A gente largar um pouco o chicote, né? A mulher, ela tem essa mania de perfeição, e às vezes fica se chicoteando o tempo inteiro. Então eu acho que hoje é um dia de a gente se olhar no espelho e dizer assim, poxa, eu tenho muito orgulho da mulher que se tornou. É, na verdade, tem gente que acha que ruga é marca de fim, é marca de velhice. Não, na verdade não. São sinalizadores das coisas que aquela pessoa viveu, pelas quais ela passou, o tempo que ela está. Na verdade, isso faz parte da gente, né? E também é belo. Também é belo, não é, doutora? Não, e a gente tem que dar graças a Deus, né? Porque a cada dia que a gente acorda vivo, a gente tem visto tantas famílias perder pessoas, né? E a gente estar com vida nesse momento realmente é uma grande graça. E eu acho isso, que essa aceitação, assim, de que sim, o tempo realmente passa, e graças a Deus que passe, né? Que passa, porque a gente aprende com nossos erros, com a experiência. Verdade. E cada vez fica melhor. É verdade. Aprende com tudo, com todos os erros, né? Dos velhos amores até o trabalho. Tudo é um aprendizado, é verdade, né? É verdade. Tudo se aprende. Doutora Renata, eu queria agradecer demais a sua, mais esta passagem por aqui, né? E é muito bom isso, porque, na verdade, a gente troca ideias, bate um papo descontraidamente, e descontraidamente a gente consegue falar com as pessoas que estão em casa, né? Para saber que, né, a guerra dos sexos nada mais é do que o título de uma novela na cabeça dos esclarecidos, né? E é isso. Essa guerra, na verdade, é uma guerra boa por todos nós, né? Homens e mulheres, na verdade, temos que lutar por igualdade, mas acima da igualdade, neste dia da igualdade feminina, eu, como homem, espero que não fique só na conquista pela igualdade, que isso é uma coisa natural, né? Esta igualdade não haver para muitos homens, e digo à senhora que não para mim, porque não cometo esse pecado, é uma vergonha. E para aqueles que ainda é uma vergonha, tem tempo de repensar. Que siga a mulherada nos acompanhando competente e belamente.
e assim nós seremos todos felizes, com belas advogadas, cozinheiras, profissionais do lar, domésticas e todas, médicas, astronautas, aviadoras e policiais, e lavamos, apresentadoras de televisão, É políticas, verdade. por que não? É E assim verdade. vamos. É. E E é o que a parabéns às gente vê nossas mães, sempre, né? que O por acaso eram crescimento de uma mulheres. mulher é o crescimento de todas. É verdade. Ai, É verdade. Cláudia, eu que quero te agradecer. Tu sabe o quanto eu tenho apreço por o programa de vocês, por esse jornalismo Verdade. responsável que vocês fazem. O Obrigado. programa tá maravilhoso. Eu tenho muita honra de poder participar. Eu que agradeço o convite mesmo, viu? Então tá. Então, feliz dia da igualdade feminina e até a próxima. Um Muito abraço, um obrigada. beijo. Até lá. Abraço. Tchau, tchau. Tchau. Essa é a doutora Renata Zanck que veio falar com a gente sobre o Dia da Igualdade Feminina. Nós vamos rapidinho para o intervalo, depois vamos com os números, aqueles que, se Deus quiser, em breve nós não teremos mais que passar, que são os números da Covid-19 para o dia de hoje. E aí sim é fim do programa desta quarta-feira. Já voltamos. E a vida, tchê. Pois a vida nunca nos deixou tão claro o seu valor, bem mais precioso que todos possuímos. E a vida, tchê. Nunca correu tanto risco. Um toque, um espirro, um bom dia sem a máscara, a tal da máscara, pode significar não continuar. Interromper sonhos, projetos de vida, amores, a existência. A vida, tchê, agora não depende só de mim ou de ti. A vida agora depende de todos nós, em todos os rincões do mundo. Usar a máscara, lavar as mãos, manter distância, tchê. Significa manter a vida. É por isso que nós estamos aqui, com máscara e sem máscara, de mãos bem lavadas, para te dizer: tchê, não tire esta máscara, e se puder, fique em casa. Então, de volta, olha só, né? E agora vamos para o que eu disse, né? Aqueles números que ninguém mais quer dar, e não adianta, nós precisamos se informar em casa, tem que saber o que está acontecendo e não tem outro jeito. Então vamos lá. Confirmados os casos do Covid, estavam atualizados hoje às 14 horas e 51 minutos, né? Então, os confirmados, né? 115.984, é isso. Novos casos nas últimas 24 horas. 3.284. Óbitos, 3.235, né? 74 novos casos de ontem até hoje, nesta hora que eu disse agora, às 14 horas e 51 minutos. Recuperados são 105.164. Dá conta aqui que são 91%, né? De recuperação dos casos de pessoas infectadas, né? Mas não se engane com esse número, não, porque ele não é bom. Taxa de ocupação de leitos em UTI, 76,8%. E 485 municípios de 497 foram atingidos pela Covid-19 no Rio Grande do Sul até agora, perfazendo, na subida, 98% dos municípios do nosso Rio Grande do Sul já foram atingidos pelo vírus. 98%. Ou seja,
Não vai pensando não que o negócio passou, que está tudo certinho. Não tem nada certo, está tudo errado, não está bom. Não é? Imagina que aqui, olha só, casos confirmados são 115 mil pessoas, 115.984 pessoas. Para um pouquinho para pensar que tu está em casa. 900 pessoas, cara, já é muita gente. 84 pessoas, cara, é muita gente. Aí tu imagina então que tem 115.984 pessoas que já contraíram o vírus, né? E que nas últimas 24 horas foram já notificados mais 3.284 casos. Nas últimas 24 horas, 3.284 pessoas, tá? Os óbitos até agora aqui no Rio Grande estão em 2.235. Então pensa, 2.235. E 74 novos casos nas últimas 24 horas foram também informados ao governo do estado. Ah, mas 74 aí no Rio Grande do Sul todo? Pega 74 pessoas, bota dentro de um ambiente razoável para tu veres quantas pessoas foram infectadas. E a recuperação, estou ouvindo música, e a recuperação de 105.164 pessoas. Não é? Digo de novo, recuperação, 105.164. Sexta-feira estamos de volta, não é? E aí, agora você fica com a imagem lá da Fernandes Bastos e sexta nós voltamos a nos encontrar aqui no Tendência. Antes de irmos embora, naturalmente, nós queremos dizer para você quem está conosco e quem está sempre. A WebSul sempre conectada com você. Claro, está aí no rodapé do vídeo, a WebSul sempre conosco nas nossas transmissões e onde estamos. Sindapa Tramandaí Embé, nossa parceira incondicional, né? E também nossa parceira nessas imagens que você vê lá das alturas do prédio na Fernandes. Sopatas, Telebusca, Creche, Hotelzinho para Bicharada, tem tudo lá com a Tiamari, lá na Sopatas. Júlio Zera, agende o seu horário, vá lá. Claro, deixe o seu cabelo em dia, fique apresentável. É lá no Julinho, lá no Júlio Zé. Profimac, na rua Doutor Flores, em Porto Alegre. É isso aí, lá na Profimac, você será bem atendido, sua máquina fotográfica, sua lente da filmadora, tudo vai sair muito bom, vai sair zero quilômetro lá da Profimac. É isso aí, gente, então, né? E olha, além do Dia Internacional da Igualdade Feminina, hoje também é Dia Mundial do Cachorro. Que maravilha. Para você que tem cachorro, eu também tenho. Felicidades, então. São isso aí. Vamos lá? Vamos para as imagens da Avenida Fernandes Bastos, em Tramandaí. E nós voltamos na sexta-feira. Tchau, tchau.